A irmã de preto que era por si, velho. Venha com a sua família, Senhor. O teu pulmão do lado direito não está saudável. O teu pulmão do lado direito não está saudável. Sente uma dor forte nesse lado do pulmão e nas suas costelas do lado direito. O Senhor me disse que te cura hoje e te liberta. O Senhor me disse que todos os pactos que foram feitos na tua família para estagnar a vossa vida são removidos hoje completamente. É pelo poder de Deus. O Senhor vai te dar paz, a paz que a irmã nunca teve antes. Amém. E as dores de dentes também vão sair completamente. E quando a ti, o Senhor me disse, o espírito de medo vai sair de ti. Anda com muito medo, e não apanha sono, sofre de insônia. É verdade? Verdade. Como? É verdade. A irmã não apanha sono. O Senhor me disse que quando eu orar por si, Ele vai te libertar e a irmã vai ter sono. E vai dormir bem a partir de hoje. E essa parte da tua cintura, as dores fortes e lombares vão sair de si completamente. O Senhor me disse que Ele restaura a vossa família hoje. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Porque vocês vêm de famílias destruídas. Estou lá para esta mulher. Estou a ver uma mulher rejeitada e abandonada. Verdade. Estou lá para si. O plano do diabo era você ter filhos, mas não ter marido para viver contigo. Verdade. E o diabo destruiu o teu lar completamente. Verdade. Mas o Senhor me disse que Ele te restaura, te dá dignidade, te dá favor hoje. E a partir de hoje, vossa família é restaurada. E começarão a ver luz e glória na vossa vida. Amém. O Senhor vai vos abençoar muito. E a menina, o problema de esquecimento vai sair de si. O Senhor vai te dar uma mente abençoada e muita inteligência a partir de hoje. Muita inteligência, muita inteligência. E a mamã, a tensão alta. O Senhor vai te curar de tensão alta. Aleluia, meu Deus. O Senhor me disse, diga a esta mulher que as tuas orações de intercessão que sempre fizeste para estas meninas, para estas mulheres, o Senhor ouviu e me enviou hoje para libertar a tua família. Glória, aleluia. E começarão a ver luz, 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 luz na vossa vida. Eu via orações e via Assembleia de Deus e via orações e via intercessões. O Senhor me disse, esta mulher vem orando muito para esta família. E Deus me enviou hoje para libertar a tua família. Glória a Deus. O vosso sofrimento acabou completamente hoje. Glória. Acabou. Livre em nome de Jesus. Larga ela do espírito das trevas. Larga ela em nome de Jesus. Larga ela em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Ora, Pachanta, Pacha, Clara, Pachanta. O Senhor visitou a tua família para libertá-la hoje, mulher. E as obras do diabo na tua família são destruídas hoje completamente. E o nome do Senhor será glorificado na tua família. E pão e água, diga
benignidade e prosperidade e paz não faltarão à vossa casa. Receba a bênção do Senhor. Deus te ama muito, menina, tá bem? E te dá vontade de viver. E a tua estrela vai brilhar. Vai brilhar e serás muito abençoada. Em nome de Jesus. Mulher, vão começar a experimentar paz que nunca experimentavam antes, alegria e dignidade na vossa família, dignidade e lares e casamentos estáveis e saudáveis. O Senhor é convosco e você vai deitar-se como um bebê, vai precisar dormir como um bebê. Diga obrigado, Jesus. O Senhor é convosco, levanta aí. Meu nome é Maria de Fátima. Viemos da cidade de Itacaré, Bahia, com a nossa família, já pela segunda vez aqui, para ver o apóstolo Nórico Tani. E hoje Deus fez grande maravilha em nossas famílias, né? Tudo o qual ele falou comigo é verdade. Há muitos dias que eu não apanho sono e umas dores que eu sinto assim na coluna. E hoje ele falou tudo que eu estava sentindo. Creio que ele é um homem de Deus. Acompanho ele já há uns 4 anos pelo YouTube. E hoje eu vim receber a minha bênção. E creio que eu estou levando a minha bênção para casa. Eu e a minha família. Em nome de Jesus. Shalom. Obrigado. Tenho conhecido o apóstolo Nórico Tano. Agradecendo a Deus e a ele por muitas maravilhas que Deus tem feito em minha vida. Moro em Léus, Itacaré. E graças a Deus estou muito alegre. E hoje Deus falou comigo grandemente através dele. E eu creio e tenho fé que Deus vai realizar na minha família tudo que Deus falou comigo hoje. Eu agradeço muito a Deus ter conhecido o apóstolo Nórico Tano. Graças a Deus. Obrigado. Shalom. Eu agradeço a Deus, né, e o apóstolo Nórico Tani por ter falado comigo hoje, porque o Senhor ele fez grande obra na minha vida. Eu estava pedindo a Deus, vim da cidade de Itacaré, com propósito pedindo a Deus para ele falar comigo. E graças a Deus, Deus usou tremendamente o apóstolo Nórico Tani. E hoje eu estou sendo daqui realizada os meus sonhos, abençoada por Deus, juntamente com toda a minha família, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus.